pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Bom dia, boa tarde, boa noite, a paz e Deus a todos. Bora começar mais um vlog aqui no canal. Mas antes eu quero desejar um dia abençoado a todos vocês. Que vocês tenham um dia em paz, um dia tranquilo na presença de Deus. Que Deus prepare tudo que você tem por necessidade. E prepare para a gente aqui também. Que Deus nos dê muita saúde para a gente desfrutar das bênçãos recebidas de Deus. Tomando um cafezinho aqui, gente, para dar uma aquecida. Agora são 8h15 da manhã. Levantei cedo hoje, né? Todos os dias, né? Vocês falaram, prima, é todos os dias você levanta cedo. Pois é, gente. 4h pouco da manhã eu acordei. A Mel queria sair, abri a janela. Ela é meu despertador, na verdade, né? Aí ela saiu. Aí fiquei acordada, fiz algumas edições, algumas coisas, né? Fiz café. Aí quando o dia clareou, eu fui caminhar, voltei, troquei de roupa, tomei meu café e fomos levar o Kaique lá no curso, né? A Amanda também tomou café, foi trabalhar e o Kaique tá pro curso. O Xande, essa semana, ele tá em casa no horário da manhã, né? Então essa semana não estarei só com as meninas, né? No horário da manhã. Só que aí eu também tenho que fazer a correria do almoço, porque ele tem horário para ir trabalhar. Então, 11 e pouco da manhã, eu paro tudo que eu tô fazendo para fazer o almoço. A Melissa, ela já tá querendo pegar o beija-flor. Easy, mulher! O beija-flor tá aqui, mulher! É? Já foi, Melissa. Aí eu já arrumei meu quarto, troquei a roupa de cama, né? Da nossa cama maravilhosa da Nicomag. Gente do céu, o Xande, até ontem nós brincamos na live, ele não quer mais levantar da cama, gente. Ele acorda, ele falou assim, Pri, esse colchão é tão maravilhoso que não dá vontade de levantar. Não dá mesmo, gente, só que temos nossos compromissos, né? Aí troquei a roupa de cama, já programei na máquina. Eu acordei cedo, aí todo mundo levantou, o que eu fiz? Eu peguei a minha roupa de cama, já coloquei na máquina, antes de eu ir levar o Kaique pro curso. Aí voltei, limpei tudo lá, o colchão, e já coloquei uma roupa de cama limpa. Eu vou ver, procurar, né, capa de colchão impermeável que vocês falaram para mim, né? Pri, compra uma capa de colchão impermeável. Eu vou pesquisar certinho, vou ver se eu acho aí, para eu comprar, para estar colocando no nosso colchão. Mas enfim, aí eu vou ver o que eu vou fazer, mas hoje eu tenho que parar daqui a pouco para fazer almoço, né? Então não dá para mexer muita coisa aqui. Semana passada rendeu bem as minhas manhãs, porque como eu estava sozinha e não tinha horário para o almoço, porque ontem à noite eu fiz comida para o Kaique. Na verdade, ontem eu fiz só um macarrão no molho, né, com bastante queijo, e ele levou de marmita. E aí arroz, feijão, essas coisas, eu vou cozinhar tudo hoje. Então, como ele não almoça aqui, e a Amanda, quando chega, ela almoça depois da 1h30, aí, tipo assim, se eu fico sozinha em casa de manhã, eu tenho tempo para mexer com tudo, porque aí o almoço eu fico tranquila. Com o Xande indo trabalhar, né, meio de pouco, então tem que estar o almoço pronto, então tem esse horário aí. Mas, enfim, é isso, então já tenho uma roupa lá lavando, acho que daqui a pouco fica pronto, eu já estendo. E aí a gente vai mostrando para vocês aí ao longo do dia aí, né? O que nós vamos fazer hoje. Por aqui segunda-feira, mas tá tudo ok, casa organizada. Eu só vou juntar o lixo ali depois, né? Que precisa. E é isso. Mas, assim, o meu quarto já organizei, então a casa tá ok em si. Terminar meu cafezinho aqui, ó. Por aqui seguimos com o nosso jardim, gente. Nossa cerca viva podadinha, maravilhosa, né? Aqui as nossas mudas. Coloquei bastante mudinha aqui
Só que essa prateleira, te erguei a vassoura, que dessa vez eu rastelei e ainda varri tudinho aqui. Vocês acreditam nisso, gente? Eu varri o chão para tirar as pedrinhas, juntei tudo com a pá. Aí, gente, aqui essa prateleira, na verdade, eu quero levar ela para outro lado, porém, ela é pesada. Ela é muito pesada. Eu preciso de duas pessoas para estar carregando, né? E ontem nós saímos, ó, tá formando aqui, ó, uma muda sem estar nem na terra. Aí, aqui é tudo mudas, ó. A Lovely. Aqui essa eu não sei o nome. Aqui tem várias espécies, ó. Então tá tudo aqui fazendo mudas, né? Nosso lírio da paz. Aqui as nossas suculentas pendentes que eu coloquei. Replantei aqui, na verdade. Olha só, gente. Que lindo, né? Esse aqui foi eu que fiz. Já tem vídeo aí no canal. É, imitando um tucano, né? Uma imitação, né, gente? E o engraçado é que outro dia o tucano veio aqui. Vocês acreditam nisso? Que o tucano ficou aqui e esse daqui ele tava ali mais para cima. E ele ficou olhando pro pneu, deu uma dó, gente. Mas ele ficou ali, juntinho ali, ó, com o pneu. Mas é, eu fiz esse aqui é com pneu de moto, tá? E aqui eu coloquei pendentes, né? Só tem uma paraguaia aqui, mas mesmo assim, se deixar ela bastante tempo, ela fica com o cabinho grande, aí ela pende também. Essa aqui também é pendente. Eu deixei ela mais ali até ela firmar, porque ela é pesada, né? Senão ela cai. Até firmar a raiz dela e ficou assim, ó. O nosso tucano aí. Aqui tem umas florzinhas, as calanchoe, né? Aqui tem um pé de melisse. A Melissa brigou essa noite, né, Melissa? Apanhei, gente. Nossa, apanhei essa noite, viu? Aqui que tá prontinho para ir lá pro nosso, para as nossas janelinhas. Essa daqui, olha só, gente, terminou de abrir. Olha que linda. É a lágrima de Cristo. Aí, a minha intenção é fazer o quê? Sai aquela prateleira, ali eu vou plantar a lágrima de Cristo, tá? Porque aí fica uma pendente, ela ficaria linda aqui, ó. Só que na hora que eu fosse podar, ia cortar tudo, né? Então não ia dar certo. Aí eu vou colocar ela ali, ó. Que aí a hora que a gente entrar, futuramente, né? Porque demora um pouco, aí vai ter uma visão bem bonita. Então tá aqui, ó. Paguei baratinho, ela tava morrendo lá na Sodimac. E já tá abrindo aqui, ó. Flores, aqui tem mais. Esse aqui, ó, também já tá abrindo ali, ó. Tá vendo? Aí tem que plantar ela e meio que dar uma amarradinha. Aqui eu vou ter que refazer ainda esse canteiro, né? Que tem 11 horas, mas eu vou colocar algumas outras plantas aqui. Essas espadas estão bem grandes. O Xande, ele quer. Olha, gente. O Xande quer fazer. Assim, ele quer plantar essas espadas na beira ali. E eu acho que vai dar certo, porque tem bastante, ó. Tá vendo? Como ela multiplicou bem. E tá bem alta, né? Então eu acho que vai dar certo. Esse aqui eu tenho que levar pra lá. Folha seca. Aqui tá assim, ó. O nosso manacá, que todo dia eu venho olhar ele e todo dia eu coloco água nele, tá, gente? O manacá, ele precisa muito de água, tá? Então, se deixar sem água, morre. Muita gente falou, Pri, eu já comprei, não foi pra frente o meu manacá. Gente, eu ganhei uma coisa mais linda, bem maior que esse. Ganhei da Lídia. Morreu, mesmo plantando, morreu. Só que eu plantei lá embaixo. Morreu, gente. Aí eu peguei, comprei um, também morreu. Esse daqui eu tô de olho, ó. Todo dia, ó. Ontem de tardezinha eu vim aqui, eu pego um pote de sorvete daquele de 2 litros e coloco de água. Então, todo dia, porque ele já fala, né? Ele é manacá da serra, ele gosta tanto de frio como umidade, tá? Então, ele ainda tá em processo de adaptação aqui. O primeiro dia que eu coloquei ele, caiu algumas folhas, caiu alguns botões, né? Agora, ó, agora já não tem nada no chão, tá vendo? Então, é sinal que ele já tá se adaptando aqui, tá? Mas,
Todo dia eu coloco água, né, de manhãzinha e de tardezinha aí, tá? Para ele poder ficar bem bonito e firmar a raiz, né? Para depois ele crescer. Só que também assim, gente, quando ele tiver um pouco mais alto que esse pneu aqui, aí a gente vai manter ele podado, tá? Porque a intenção é ele ficar baixinho e com flores, não é ficar deixar ele imenso não, tá? Mas está assim o nosso jardim, ó. Olha que delícia, gente. São alguns detalhes que nós estamos fazendo, né? E cuidando aí com o que a gente mesmo tem em casa aqui. Olha só. Essa aqui eu dei uma podada nela, mas refazer esse pneu. Esse aqui eu tirei umas mudas. Era um só. Olha só, já tirei várias mudas dele, ó. Tá vendo? Que ele é meio que pendente também, tá? Ó, esse aqui é aquele que eu coloquei ali no tucano. Eu sei que vocês gostam bastante aí de ver as plantas, o jardim, né? Eu fiquei um tempo sem mostrar. Pri, cadê seu jardim? Pri, mostra seu jardim, né? Então, essa daqui tá meia feinha, gente, porque ela deu haste floral, muitas flores, né? E a flor, ela absorve muito da planta, né? Exige muita energia da planta. Mas tá assim, daqui a pouco ela se recupera. Olha essa aqui, que linda que tá. Ó. Parece de plástico, ó. E é isso, ó. Alguém passou por aqui. Tô vendo, tudo que é folha que cai, eu jogo lá para dentro, porque aí vai brotando de novo, né? Vai formando as mudas. Aí essa daqui, ela tava aqui, ó. Ela tava bem aqui, escondida, né? Aí eu falei, ah, Xande, vamos levar para lá, porque eu precisava de outra pessoa para ajudar a carregar. Então ali tem mais visão também, né? E tá assim, nosso jardim. Aqui eu fiz o replante desse vaso. Aqui é um vasinho de plástico, uma cuia, que deu certinho nessa carriolinha que eu ganhei da Cirlei Scolaro. Deus abençoe grandemente. Aí essa daqui tava bem estiolada, eu cortei e coloquei a parte que tá mais, ó, juntinha. Essa daqui também tá bem bonita. Agora é só esperar firmar elas, né? Ó, essa daqui também, daqui a pouco ela enche, né? E tá assim, ó. A nossa carriolinha, eu coloquei ela aqui na frente, ela ficava ali na pedra da piscina. Aí eu coloquei aqui. Eu vou ver se eu consigo soltar só isso aqui, ó. Porque o cabo tá. Essa madeira tá firme. Aí se eu bater, é perigoso arrancar esse aqui também. Então eu vou ver se eu consigo tirar só esse aqui. Ou pintar aqui mesmo, né? Agora ela ficou, ó. Gasto de rústico, tá vendo? A não ser que eu fizer só as letras, né? Pra dar uma, como se diz? Pra dar um destaque, né? Se eu fizer só as letras, dá certo também. Aí fica aqui, ó, rústico, que eu tinha pintado tudo de branquinho. Aí com o tempo foi gastando, ó. Aí ficou natural, aquele rústico natural. Aí teve algumas pessoas que viram o vídeo aí, né, da gente mexendo com o jardim, eu podando a cerca-viva, né, e tal. Aí falou assim: "Nossa, tem muito trabalho, muito trabalho". Gente, eu penso assim, ó, tudo, tudo na vida dá trabalho. Mas eu, assim, as coisas que eu não gosto muito de fazer é fazer a roçagem e rastelar e juntar o mato. E o dia que tem que podar essa cerca-viva aqui. Eu gosto dela, mas eu não gosto muito de fazer, mas eu faço, tá? Só que essa cerca-viva eu podo ela cada 3 meses, por aí, tá? Não é uma coisa que eu faço todo mês, ou toda semana, ou todos os dias, tá? E assim, roçar o mato e rastelar, eu também não gosto muito, porque a gente não pode fazer em dia de chuva. Automaticamente tem que estar sol. O sol ele judia um pouco. Então, essas duas coisas que não é uma coisa que eu odeio fazer, é uma coisa que eu não gosto de fazer, mas eu faço. Só que também assim, depois que a gente termina, a gente olha e fala: "Ai, que delícia, né?". Agora o restante, mexer com as plantas, para mim se torna uma terapia. É o momento que eu descanso a minha mente, que eu tô descansando o meu corpo. Gente, se deixar,
Eu sento aqui na grama, eu fico pintando vasinho, ixi, o dia inteiro, sabe? Fazendo replante. Às vezes eu não faço porque acaba a bendita da terra, né? Porque tem que ter uma terra mais boazinha para a gente fazer os replantes. Mas se deixar, é uma coisa que eu fico o dia inteiro fazendo, eu não vejo nem a hora passar. Então é uma coisa que eu gosto muito de fazer, tá? Então, quando você gosta de algo, ele não se torna trabalhoso, ele se torna prazeroso. Então é uma coisa que eu gosto de fazer, é mexer com as plantas, decorar jardim, né, decorar a parte externa da casa, porque eu gosto de me sentir bem naquele ambiente. Lá na outra casa que eu morava, o quintal, gente, era 3 metros, 3 metros, dava 2,70, porque depois tinha um cobertinho. Gente, e tinha dia que eu arrastava os vasos, arrasta o vaso para cá, arrasta para lá, e coloca aqui, coloca ali, e muda, e não sei o quê, e põe uma rede. Aí tinha dia que eu colocava no meio, só que aí ocupava tudo, você não passava. Mas tinha dia que eu colocava os vasos no meio do quintal, sabe? Daquele quintalzinho de 3 metros, colocava rede. Para quem me acompanha, sabe, parafusei pallet na parede, coloquei as suculentas, porém elas não gostaram, e depois lidava com as minhas orquídeas. Tudo em 3 metros, então eu gostava muito, muito mesmo de cuidar de planta, assim eu só não tinha o espaço, né? Ainda que aqui não tá do jeito que eu quero, não tá do jeito que eu quero, né? Eu gostaria de ter mais condições, que nem eu falei para vocês, de gramar tudo, né? E deixar tudo assim, visivelmente mais bonito, porque a gente tem que ter o prazer da onde a gente mora, ver tudo bem arrumadinho, sabe? Eu não tô falando para ninguém fazer dívida, comprar isso, comprar aquilo, não. Mas aqui mesmo a gente faz com que a gente tem esse latão, o Xande achou, aí ele trouxe, agora eu pintei com a cor da tinta que eu tinha. Os pneus também nós pegamos de descarte. Que mais? As pedras que tem ali também foi descarte. Esses bloquetes estavam tudo jogado. Aí nós trouxemos e começamos a usar no jardim. Agora nós pintamos ele. E assim vai indo. Os detalhes que o Xande fez com madeira, é madeira que ele acha na rua. Tudo jogado na rua, ele pega o que dá para usar no fogão a lenha, eu uso. O que não dá, a gente usa assim para detalhes, né? Porque tem madeira que não queima, só faz fumaça. Enfim. Então são coisas que é tipo assim, a gente faz economizando. As suculentas, muita gente falou: "Nossa, Pri, faz um vídeo só de suculenta". Gente, as minhas suculentas são todas das baratinhas. A única suculenta que eu tenho que ela é maravilhosa assim, ela é grandona, é a orelha de elefante, que foi um presente de uma seguidora. Ela mandou pelo correio para mim e hoje eu tô com várias mudas dela. Já tô fazendo alguns vasinhos de muda. Mas o resto é tudo assim, é a paraguaiense, né? Eu nem sei o nome delas porque é tudo suculenta que às vezes eu pego a R$ 1,50, R$ 1,99, tudo dá baratinho. E aí eu vou juntando, é barulho da escola, tá, gente? Aí eu vou juntando tudo e vou formando meus canteirinhos aqui, meus pneus, né? Mas eu não tenho suculenta das bonitas, das caras, não tem. É tudo suculenta. Algumas eu ganhei, algumas eu vou no Carrefour, tá 1,50, eu compro, que é desses daqui, ó. Esses vasinhos assim, ó. Tá vendo? Desses menorzinho. Aí o que que acontece? Eu pego, depois eu faço replante, aí eu deixo aqui para elas formarem mudas, né? Então é tudo de um jeito econômico, não é aquelas plantas caríssimas. Minhas plantas eu vou na Sodimac lá, quando eu vou, né? Não é sempre. Aí eu vou lá na Sodimac, chego lá, tá lá. Que nem a Lágrima de Cristo, de 30 e pouco eu paguei R$ 7 nela. Por quê? Porque eu peguei do lado lá que se torna. Plantas que estão morrendo, eles têm assim essa visão. Tem a parte das plantas bonitas já formada, que é 50, 60, 70, R$ 100, e essa parte aí, entendeu? Que tipo assim, que as plantas estão meia murcha, morrendo. Fui lá, peguei, ó, já tá bonita, só esperando a oportunidade de eu plantar elas aqui. Mas é isso, e aí a gente vai formando de um jeito que a gente vai economizando, tá bom? Então, bora lá. Sabe o que que eu tô vendo, gente? Agora, acabei de olhar ali, vi? Deixa eu mostrar. Perto de setembro é o mês que abre as flores aqui nessa orquídea. Olha só que nós já temos, gente. Olha isso. Olha isso, gente. Olha aqui.
quietinha. Eu tinha visto esse, na verdade. Mas olha lá. Ai, tem uma aranha aqui. Olha lá. Olha aqui, ó. Já tá carregada de botões. Meu Deus do céu. Olha aqui, ó. Aqui, ó, tem mais verdinho aqui. Aqui atrás, ó. Aqui vai abrir antes. Sempre abre antes aqui, ó. Aí abre essas daqui ainda não. Aí essas daqui cai, essas daqui estão abrindo. Mas ó, vai carregar, gente. Olha, aqui também tem, ó. Acabei de olhar, falando com vocês ali, olhei pro lado e vi que ela tá carregada de botões. Olha lá, gente, quietinho aqui embaixo. Bom dia! Bom dia, pessoal, tudo bem? Eu vi que vocês estavam no grupo. Depois eu fui gravar o jardim lá um pouquinho. Você viu que lindo os pássaros cantando? Sim, então. É um que tá aqui, ó. Tô feliz. Ai, que lindo. Você vai fazer a janelinha? Vou preparar, vou ver as madeiras que tem. Para depois a gente gravar. Gente, enquanto o Xande tá preparando ali, né, a nossa janelinha, ele tá preparando, na verdade, as madeiras, né? Olha só, eu tô varrendo aqui, que são as folhas que caem aqui, ó, tá vendo? Dessa árvore aqui, ó. Eu varri aqui tem 2 dias. Gente, olha só. Aí a Mel, aonde eu vou varrendo, ela vai deitando em cima. Eu tava juntando ali. Ó, agora eu vou juntar aqui. E é isso, ó. Ela vai deitando, ó. Ela só saiu porque eu comecei a falar, entendeu? Difícil essa vida, hein, gente? Olha aí, gente. Desse jeito, ó. Ô, Melissa. Gente, já vou pegar aqui a roupa, ó, desliguei da tomada, ficou pronto, roupa de cama. Coloquei a minha e a do Kaique, que a do Kaique é só o lençol e a fronha. E esse aqui que é difícil, ó. Ele demora a secar, né? Porque ele é bem grosso. Aí eu vou estender agora. Enquanto isso, o Xande tá deixando tudo preparado, as madeiras lá, para fazer a nossa janelinha que tá faltando. E aí eu vou mostrar para vocês, tá? Como que ele fez. Já estendi a roupa, dei uma varridinha no cantinho da piscina. Tem um cantinho lá, gente, que o vento traz as folhas. Só que aí ele junta tudo naquele cantinho. Aí eu fui lá capaz, já peguei. E agora eu vou colocar umas roupas. Olha lá, gente. Vou colocar umas roupas na máquina, né? Enquanto eu tô ajudando o Xande e fazendo algumas coisas na chácara, eu deixo as roupas batendo, que é roupa de usar em casa. Que tu tanto prega aí, homem? Muito prego, vai, viu? Até os pregos ele reutiliza, viu, gente? Olha lá, ó. Essa é a portinha. As madeiras sempre vêm com pregos, né? Aí ele retira e depois ele usa tudo para aproveitar ao máximo. Prontinho, gente. Agora o homem falou que tá no jeito aqui para mostrar para vocês como que é feita a janelinha. É isso aí. Vou iniciar os pregos, tem outro aqui que. Olha lá, ele tá arrancando todos os pregos. Só o início é pegar um caixote de uva. Esse é do tamanho pequeno, né? Médio para pequeno. Aí ele é a base, né? Aí eu usei uma madeira aqui, eu cortei já num tamanho para utilizar como a moldura da nossa janela. Aí eu cortei um aqui para ser o sustento, né? Para não acontecer isso aqui, ó. De se colocar a planta e ela se mover. Eu reforcei essa madeira aqui, certo? E vai outro aqui em cima aqui. E na lateral eu fiz essa portinha aqui, ó, para pôr na lateral.
Eu utilizei ela de uma forma, ó, que ela tem uma curva aqui da própria madeira que tinha, para ela fazer como ela, simular como ela tivesse aberto. Não precisa ser muito fechado e nem muito aberto, né? Tem que dar um sinal para dar aquele ar de janela. Então, a quantidade minha vai ser essa aqui, uns 4 dedos abertos mais ou menos. E eu vou começar a montar a partir da moldura então, que é a base aqui. Vai fixar o caixotinho nessa madeirinha. Vou fixar o caixote na madeira aqui. Eu fixei o caixote aqui na parte de baixo, né? Depois tem as lateral também. Então aqui eu coloquei 3 pregos para segurar essa madeirinha aqui. O que vai dar sustentação mesmo são as laterais, para ela não se mover. Aí eu vou colocar a lateral aqui. Vira aí ele, ponta cabeça. Olha lá, gente, tá vendo? Ele fixou bem simples aí nessa madeirinha, que é a base da moldura, né? Isso. Aí, aí tem a parte lateral aqui, ó. Olha lá. Vocês veem por trás, né? E essa aqui é a base do meio. Tá uma emenda aqui porque eu não tinha madeira no tamanho. E aí ele dá aquele jeitinho, né, Xande? Jeitinho brasileiro. Lembrando, gente, que a janelinha vai depender do tamanho do caixote que vocês tiverem, tá? Tem aquele caixote que é bem pequenininho também de madeira, né, Xande? Bem menorzinho que esse. Aí tem caixote que é maior, né? Então a base aqui tá sendo o caixote que a gente tem, porque a intenção é usar o que nós temos aqui. É, muito grande fica muito pesado. Lembrando também que aí eu preparei vasinhos de suculenta para colocar, porque onde eu vou colocar vai pegar sol, então a suculenta vai se dar bem. E eu tô usando aquele pote de sorvete, eu só cortei para dar a altura do caixote, pro pote de sorvete não sobressair, né? E aí eu não vou plantar direto no caixote, vai estar nesses potinhos que são quadradinhos para só colocar dentro desse caixotinho de madeira. Ele vai servir como um cachepô. Vários tamanhos de prego. É. A pedido aí de umas seguidoras, né? Que elas falaram: Pri, mostra como que faz a janelinha, porque eu quero fazer em casa. Agora o Xande já pregou as laterais de cima da moldura e agora ele tá colocando ali, ó, dá uma puxadinha pro pessoal ver. Separa essa madeira que você encaixou. Olha lá, ó, ele vai colocar agora, gente, esse daí que é o reforço pro caixotinho não tombar pra frente quando a gente colocar os vasinhos de plantas. Ele só vai pregar ali também a lateral pra dar uma reforçada. Olha só. Ele pregou ali para reforçar o caixotinho e agora ele vai colocar a madeirinha da parte de cima, tá? Não estamos passando medidas de madeira porque ele fez com a medida do caixote que a gente tinha disponível, né, Xande? É isso aí. Então, por isso que ele não está passando medidas, tá? Então, a base vai ser o seu caixotinho aí. Depois de pronto, eu posso até medir e falar qual foi a medida do meu, né? Agora só falta as portinhas da janela, mas isso aqui já é uma base legal para você colocar planta, se você não quiser colocar as portinhas, tá vendo? Então aqui já é uma base, ó. Depois que você pega e pinta, passa óleo queimado, verniz, aí dá o acabamento. Aí fica tudo uma imagem só, como fosse uma madeira só. Como é resto, né? Tem diferença de cores. Inclusive essa aqui é branca. Então, a hora que você passa o verniz, faz toda a diferença. Pregando aqui, gente, a portinha da janelinha. Tá no final já. A portinha da janelinha é ótima, né? A abinha aqui, ó. E está aí meu esposo, ó, mexendo na oficina de artesanato dele.
E é assim, gente. Ele vem aqui ao mesmo tempo que ele está criando, está desestressando, né, Xande? Está na terapia? Terapia. Terapia ocupacional. Olha que chique. A outra janelinha que estava faltando. Olha que bonitinha. Aí ele colocou lá em cima aquelas pecinhas que é de armário, de móveis, tá vendo? Para poder pendurar, tá? Então isso aí também é reaproveitável, né? Às vezes a gente acha pra rua aí, aí ele tira essas pecinhas. Sempre pega, né, Xande? Às vezes o pessoal joga guarda-roupa, armário, aí eu tô com a ferramenta, eu desmonto e pego dobradiça, cantoneira, puxadores. Que orgulho, amor! Muito útil. O Xande terminou de passar o óleo queimado, agora ele deixa ali no sol, né? Mas antes você vai fazer o quê? Vou mostrar a medida do caixote que eu usei, tá? Vocês têm noção, né? Esse caixote, ele é de 36 centímetros de comprimento por 24, o caixotinho. A janela ficou de altura, 40 centímetros de altura por 42. 40 de altura e 42 de largura. Ela ficou um pouquinho só mais baixa que as outras, né? Porque a minha madeira lateral não foi suficiente. Né, mas ficou perfeito. E aqui a portinha lateral, 19 centímetros, 18 centímetros cada lado, né? E por 36. Perfeito. Lembrando que ele usou, gente, óleo queimado, tá? Essa foi óleo queimado. As outras eu usei polistém, restinho de polistém que eu tinha aí, e uma tinta marrom. Então ficou uma pintada de tinta, pra vocês saberem aí o que dá pra usar. Uma foi tinta, outra foi polistém e essa é óleo queimado. Tá, a gente deixa secar bem. E aí, o bom do óleo queimado é porque a hora que eu molhar as plantas ou pegar chuva, não entra na madeira, tá? A água bate, é como se ficasse impermeabilizado. A água bate e escorre. É muito bom. Então a gente usa bastante óleo queimado aqui, em bastante coisas assim da chácara, né? Coisas que são parte externa, assim, a gente usa. Deixa eu mostrar agora pra vocês o que descartaram aqui no muro da chácara. E aí o Xande pegou ontem. Ele falou, vem me ajudar, gente, eu não consegui nem levantar isso aí. Madeira pura. Diga aí, homem. Não conseguiu erguer, não conseguiu tirar do chão. E colocaram aqui no muro, né, encostado. Eu quero fazer um deck. Quer fazer um deck, gente. É grande esse pallet, ó, mas é muito pesado. Olha lá, ó. Deixa eu ver a situação dele. Pra ver qual lado tá mais... Aí é aquela coisa, ele quer acabar com as madeiras. Pegando madeira, né, amor? É, o pessoal me dá, né? Aqui também, gente, eu tava olhando... Tem as orquídeas. Ah, ontem no Carrefour a gente foi passear, né? Foi dia dos pais. Aí tinha as bongovilhas assim, ó, pequenininha. Tava R$9,90. Só que era tudo dessa cor. Tinha uma branca. Eu quase peguei. Mas eu falei assim, ah, vou ver aonde ainda vou ter lugar para plantar lá, né? Porque essa daqui tá pequena, mas ela eu vou deixar pelo menos da minha altura. Aí, deixa eu mostrar aqui para vocês. Ó, aqui também já tá com botãozinhos, ó. Vendo? Essa daqui já tem botãozinho. Aqui também tá saindo botão. Ali. Mas acho... Ah, aqui, ó. Ó os botãozinhos aqui também, ó. Então elas gostaram bastante desse pedaço aqui de árvore. Eu vou até buscar um pouco mais lá, porque tem umas outras que eu quero amarrar nesse daqui, ó. Gente, estava eu lá com o Xande até agora, ó. Já vai dar hora de almoço. São 11h20. A gente estava tirando lá as madeiras daquele pallet que ele quer fazer um deck. E enquanto a gente estava ali mexendo, o correio, né, chegou aqui em casa.
duas comprinhas que eu fiz. Eu faço assim, ó, gente. Eu pago as contas de casa. Tudo que a gente deve, a gente paga. E aí, vamos supor, eu separo 100 reais para eu comprar coisas para casa. Coisas que precisam para casa. Porém, eu compro pela Shopee, porque sai muito mais em conta. Só que aí eu tenho que aguardar entregar. É, teve uma compra aqui que eu comprei faz 2 semanas. Chegou hoje, tá? O que, que acontece? É, a gente mudou aqui, então tem muita coisa que a gente precisa estar trocando, arrumando. Então, se for para eu ir ali na loja física e comprar ali, o meu 100 reais que eu separo para comprar as coisas para casa não sobra, tá? Não são coisas assim para decoração, tá? É coisas que realmente precisa trocar. É, vou começar por essa daqui, ó. Essa daqui chegou tem uns 2 dias, tá? Aqui, gente, desde quando a gente mudou aqui, a descarga ali do banheiro de visita tá só o pino. Não tem o, acho que, como que fala? Canopla, acho que é isso que fala. É esse acabamento aqui, ó. Tá? Por quê? Ela é da antiga, é aquela que você aperta no meio. E por aqui a gente não achou. E tem um lugar que até tinha, mas estava acho que era 115 reais. E ela é da marca Lorenzetti. Eu paguei, gente, 29 reais com frete grátis, tá? Então esse aqui é o acabamento que depois o Xande vai parafusar lá. Então, na verdade, tá só aquele botão, que é um arame com uma mola, né? Que você aperta e dá descarga. Sempre, toda a vida foi assim. Então essa daqui é uma dessas comprinhas. Foi 29 com frete grátis, tá? Tudo que eu compro é com frete grátis. E a outra comprinha é pro banheiro do Kaique. Eu percebi que a tampa do vaso sanitário dele, da privada, tava trincada. Eu falei, nossa, Xande, é ruim porque a gente senta e aquele trinco pode mastigar a pele da gente, né, da perna. E a privada dele é quadradinha, né? Aqui, um assento desse é em torno de 99, 120, né? E aí, pesquisando pela Shopee, foi R$29,90 também. Veio quadradinha, do jeito que é a privada dele. E esse daqui, ele é almofadado, né? Então, ele é um assento almofadado. É, na cor preto, né? Porque o banheiro dele é escuro. Então, não tinha azul marinho. Ou era preto ou era branco. Seguimos aqui, pessoal. Deixa eu ver como que tá lá. Olha meu jardim, como tá lindo, gente. Olha isso. Tá lindo demais o meu jardim. Meu Deus. O Xande segue destruindo tudo. A Mel foi dormir. Acho que ela tá assim. Mas não é possível uma coisa dessa. Eu tô tentando dormir e o Xande tá destruindo as coisas. E aí, amor? Vou botar tudo e ver o que dá pra fazer. Pegar em cima do que já tava, não tá dando. Ah, sei.